E aí, pessoal do YouTube, tudo beleza? Eu sou o Isaac, trazendo aqui mais um vídeo no canal de Dark Souls 3, galera. É isso mesmo. Finalidade do videozinho de hoje está pelejando por todo Eritil Central e está derrotando o boss do jogo, na qual se chama aqui Pontiff Sullivan. Beleza, galera? Então, se já gostou do conteúdo, ainda não foi inscrito, se inscreve no canal, beleza, pessoal? E ative aí o sininho de notificação para estar recebendo todos os nossos vídeos e não estar perdendo nenhum. Vou estar invocando aqui o NPC. Enquanto isso, eu vou estar apresentando o personagem para vocês. Realmente eu não sei o que vai acontecer agora. Ia apresentar o personagem, mas invoquei o fantasminha ali. Bom. Ué. Virou PVP cooperativo. Eu vou estar ajudando aqui um NPC dentro do game, galera. É mole um troço desse? Bom, que seja. Tá esperto, rapaz. Tá se curando rapidamente. Não só o invasor, mas também ali o NPC que eu estou ajudando. Poxa, eu nunca vi isso aqui em Dark Souls 3. E realmente nunca vi. Normalmente a gente invoca, né? A gente está invocando aí os NPCs para nos ajudar. Aqui eu fui invocado. E derrotado! Ajudei aqui o NPC numa quest. Tá agradecendo, ó. Ciris, do Reino do Sol Ausente. Muito bom. Pessoal, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Aqueles que ainda não forem inscritos no canal, por favor, deixe sua inscrição, ative o sininho de notificação para estar recebendo todos os nossos vídeos aqui e não estar perdendo nenhum. Beleza, então? Agora sim, vamos lá. Acredito que por eu ter ajudado essa NPC, que faz parte de alguma quest que foi ativa no game, ela também vai vir me ajudar. Acredito que na porta do boss, tá? Eu acredito que deva ser ele na porta do boss. Bom, deixa eu estar aqui pegando alguns itens. Pegar uma alminha. Aqui atrás tem mais um itemzinho. Dá uma leve exploradinha rapidinho. Ali. Deixa eu estar apresentando um personagem para vocês. Personagem da vez. Quem é ela mesma? Kateri Carminati, que se encontra no nível 222
com 35 de vigor, 40 de conhecimento, 25 de fortitude, 25 de vitalidade, 40 de força, 30 de destreza, 55 de inteligência, 54 de fé e 7 de sorte. O que a personagem está usando, pessoal? Espada curva de velho lobo, mais 5, chama piromântica, mais 10, escudo do cavaleiro hétero, mais 5 e talismã do sol ausente, mais 5. Traje de preferência, capuz do piromante do deserto, todo o traje da piromante do deserto, belezinha? Anel. Anel de clorante, mais 3, que acelera a recuperação de energia do personagem. Anel de grande pântalo, que fortalece as piromancias. Anel de bruxa, que fortalece as piromancias enormemente. Esses dois anéis juntos aqui aumentam aí o dano das piromancias ainda mais, beleza, pessoal? Anel de proteção do aço, mais 3, que aumenta a absorção do dano físico do personagem. Tô jogando online? Não estou. Tô com um pacto azul, ia falar disso aqui agora. Acredito que aquele NPC ali apareceu justamente porque eu estou com um pacto azul aqui ativado. É isso mesmo, então vamos lá. Deixa eu manter o pactozinho ali. Porque como eu acabei de ajudá-la, ela também vai vir me ajudar. Eu não vou hesitar em estar utilizando algumas piromancias, não vou. Esses inimigos são difíceis. Tem muita destreza, pessoal. Muita destreza. E tem mesmo. Quero falecer aqui facilmente. Com um único hit. Olha isso. Posso estar utilizando uma outra magia aqui, conformidade. Essa magia conformidade, ela enfeitiça os inimigos. Pô, tem um itemzinho ali na frente. Eu vou derrotar esse inimigo aqui. Armadura de Cavaleiro do Pão, bela armadura, belo drop. Deixa eu ver o que tem aqui. Ai, fala sério. Fragmento grande de titanita, não dropei, pois já tem uma quantidade máxima. É, tá aí. Pra quem ainda não tem, aqui tem uma grande, um grande fragmento de titanita. Em Dark Souls 3, nós temos a possibilidade de comprar o máximo de itens na mercadora que fica lá no Santuário do Elo de Fogo. Essas lembranças que aparecem assim me lembram muito um filme chamado Prometheus que eu assisti. Tem nada a ver com o conteúdozinho aqui de Dark Souls 3, mas eu tive que fazer essa comparação porque realmente, para quem já assistiu o filme e se depara com essa lembrança fantasmagórica, tem aí uma grande lembrança com o filme, e realmente tem. Ramo verde florido, alma grande de guerreiro experiente. Na frente tem um inimigo extremamente forte. Vai ser piromancia contra piromancia.
Deixa eu só ver rapidinho o que tem pra cá. Como se tivesse alguma coisa, pois não tem nada. Apenas cenário. Ih, rapaz. Vocês são muitos, né? Você acha que eu não te vi em cima, né? Vamos ver o que ele tá me deixando aqui. Perneiras da Bruxa de Fogo, do Fogo. Belo drop. Fragmento grande de titanita. Um tatuzinho. Ué? Ah, não fuja, não fuja. Oxa, fugiu. Que pena. Ouvi alguém gritar. Nessa área tem uma passagem secreta. Eu não me recordo bem ao certo onde ela fica. Olha aqui um casal. Um homem e uma mulher. Uma lembrança aqui, olha. Andando elegantemente. Bonito, né? Esse jogo, ele é fabuloso. Há uma grande de guerreiro experiente. Fragmento grande de titanita. Está acendendo aqui a próxima fogueira da área. Prova de um tratado comprido. Porém, se eu subir essa escadinha aqui, vamos lá. É impressionante como todo o cenário a gente se encontra. Aqui eu estou bem abaixo da torre onde eu pego o pacto da Lua Negra. Quer dizer, eu estou bem abaixo daquele NPC na qual eu ajudei bem no iniciozinho do vídeo. Tá? Pessoal, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Aqueles que ainda não forem inscritos no canal, por favor, deixe a sua inscrição. Ative o sininho de notificação para estar recebendo todos os nossos vídeos e não estar perdendo nenhum. Beleza, pessoal? Aqueles que também puderem deixar um like, um comentário e puder também compartilhar o vídeo em suas redes sociais, eu agradeço demais.
Tá bom? Eu vou explorar um pouco mais atrás. Personagem, ela tá boa, né? Tá gostoso de jogar com ela. Não tô lá com aquelas dificuldades. Não tô. Então, se dá pra ir, vamos, né? Alma de uma mão antiga. Olha ali, ó. Olha quem tá ali embaixo. Meu querido! Ah, fala sério. Sério que você. É, tá, justo. Se tratando de Dark Souls, vai beneficiar os inimigos e não a mim? E por que também seria beneficiada aqui em Dark Souls 3? Não é mesmo? É peleja, meu povo! É peleja! Não tem jeito. Inimigo difícil derrotado! O que que tem aqui? Alma de uma mão antiga. Mais inimigo difícil. Oh, meu Deus, deixa eu correr. Fuja! Nossa. Não abre por esse lado. Caramba, caramba, caramba. Ah, certo. O fogo me pegou. Opa, anel de colorante mais um. Belo drop, belo anel. Ixi. Ai, que bom. O que que tem aqui? Anel de não sei o quê. Acho que aquilo é anel de controle de magia. Tenho quase certeza disso. Meu Deus, que peleja. Tá, então essa abertura tava aqui propositalmente, tá? Beleza, então agora eu tenho que voltar pra cá e subir. Ok, ô rapaz, agora é você e eu, hein? Ah, ele passou e não me viu? Ah, isso é muito bom. Eu vou estar derrotando aqui a um. Tem outro ali em cima. Será que ele volta? Eu acho que volta, mas eu não vou esperar não. Muito bom. Muito bom. E o que é que temos aqui? Joia de raio. Belo drop. Definitivamente é um belo drop. Deixa eu subir por aqui. Tá, aqui não abre por esse lado. Vou ter que abrir pelo outro lado. Tá. Vou subir pela outra escada. Também não é escada nenhuma. Cara, como é que eu subo? Será que eu tô preso? Não creio. Tô preso. Tá, não tem problema. Deixa eu voltar aqui. Poderia ser uma passagem, mas não é. Eu vou estar seguindo aqui pela igreja de Washa, tá? Por aqui mesmo.
Vamos lá. Rol de cavaleiros, belo drop, você vai me seguir, cara? Cadê ele? Ficou invisível de novo? Olha isso, rapaz! E foi invadido. Não tem problema não. Tá dropando aqui um itemzinho aqui rapidinho. Fragmento de osso de morto-vivo. Ai, cara. Beleza. Oh, meu Deus, muita calma nessa hora. Preciso mesmo. Poxa, eu curei, ele curou também. É mole. Toma! E derrotado! E, por favor, não volte mais e não me atrapalhe. Machado de Matador de Dragões. Belo drop. Bela arminha, tá? Para de me assustar. Para um pouquinho para tomar uma aguinha, né, gente? Afinal de contas, hidratar é importante. Fica frio, cachorro. Fica frio nada, vai virar cachorro quente. Moeda de ouro enferrujada. Poderia ter uma passagem secreta, né, meu? Vambora. Bora, vambora, vambora. Tá na hora. Tá, eu desci por aqui. Isso mesmo, vim pra cá. Vamos descer. Ah, eu conheço isso. Eu conheço isso. Eu vou correr. Ah, meu Deus, me solta! Que coisa! Joia de sangue, bela joia. Essa joia eu posso estar embutindo no arminha e está causando sangramento nos inimigos. Recomendo muito essa joinha aí. Não for colocar a arminha para o PVP, viu? Vale muito a pena mesmo. Titanita cintilante. Quem grita? Pô, gritou lá atrás só para acordar os seus amiguinhos aqui, né? Tá certo. Poxa.
Outra joia de sangue. Belo drop. Pessoal, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Espero que o áudio também esteja bom. Efeitos, ataque, música. Vai ter música aí na luta com o chefe. Narração. Bom? Aqueles que ainda não forem inscritos no canal, por favor, deixe sua inscrição. Ative aí o sininho de notificação para estar recebendo todos os nossos vídeos aqui e não tá perdendo nenhum. Aqueles que puderem também deixar um like, deixar um gostei na barra de comentários bem aqui abaixo, eu agradeço demais. E também aqueles que puderem compartilhar o vídeo em suas redes sociais, por que não? Aqui, se eu não me engano, é um milagre. Pensou que eu não sabia de você. Anel do Sacrifício. Desculpa, não é o milagre. Mas por aqui tem um milagre. Que é justamente esse milagrinho aqui, que é o Luz Solar Reconfortante. Não, perdão. É ali na frente. É ali na frente. Uma curvinha aqui pela direita, naquela curvinha ali. É muito drop, é muito cantinho. Alma grande de guerreiro, não sei o quê. Deve ser experiente. Ali. Cura avançada. Pô, também não era luz solar. Bom, mas é um milagre. Esse inimigo parece até com a Samara do filme O Chamado. Primeira vez que eu vi esse NPC, pelo amor de Deus! Por que ser tão apavorante? Para que tudo isso? Né? Que gente! O jogo já é difícil. A aparência dos inimigos não ajuda. Flor verde. Por aqui tem um caminho. Vamos lá. Eu não gosto desse caminho aqui, eu não gosto desse esgoto. Vou até ativar aqui a piromancia, porque eu vou te contar, hein? É pelejão, esses bichos aqui já aparecem do nada. Sai, monstro! Nossa! Ainda bem que eu tô com um anel aqui que me previne o dano físico. Anel de proteção do aço mais 3. Se não. Ah, tá até aberta a porta aqui, ó. Cinzas sujas de excremento. Ai, bicho, sai fora! Você não deixa nem eu dropar o meu item? Poxa vida! Essas cinzas de sujas de excremento eu irei estar entregando lá para mercadora do Santuário do Elo de Fogo, e aí ela vai estar me vendendo itens do proprietário das cinzas, tá? Que provavelmente foi um outro mercador que faleceu de uma forma na qual a gente não sabe. É isso que eu posso falar. Então a gente vai dropando essas cinzas, entregando para aquela mercadora, a velhinha, né? Do Santuário do Elo de Fogo, e aí ela vai convertendo em itens que o proprietário ali das cinzas, né? Que já não vivo mais está, vendia, e ela passa nos vendendo
os itens. Pô, esse cavaleiro aqui, ele é muito forte. Eu vou estar derrotando ele e eu vou subir, porque lá em cima também tem outro escudo de cavaleiro prateado e fragmento grande de titanita. Benção divina, belo drop. Olha lá, tem outro cavaleiro lá em cima. Estão vendo? Eu vou estar correndo aqui. Que bom que ele não me viu. Tem um elevador aqui? Não, uma escada. Eu não gosto quando isso acontece. Eu miro no inimigo e de repente ele dá um passinho pro lado e a magia desfoca ou o meu ataque. Me dando um prejuízo. Inimigo difícil. Faleça. Tô até com uma lança ali no. Entre os peitos. Meu Deus, se fosse de verdade, meu querido. Você. E aqui nós temos três baúzinhos. Podem abrir tranquilamente, não é mimic. Anel de Leão. Martelo Grande de Smaug. Belo drop. Bela arma. E uma bênção divina. E onde foi que eu saí? Voltei, né? Voltei para dentro da Diritil Central, com certeza. Ah, mano, o outro invasor foi cheio de cão. Cães! Esqueci, esse bicho tem fraqueza a fogo. Ai, maldição. Saiam! Eu vou falecer. Com certeza. Pô, fiquei preso, cara. Pelo amor de Deus. Eu esqueci que ali é a área de cães. Eu fiquei tão impressionado com o surgimento do invasor que eu nem percebi que eu estava numa área cheia de cães.
Bom, então aqui agora, pessoal, eu não vou entrar naquele esgoto. Eu vou reto. Vou estar entrando naquela igreja ali. Não sei se é uma igreja, salão, sei lá. Só sei que é uma entrada e eu vou para lá. Ali no esgoto ali é basicamente só para poder estar dropando as cinzas, tá? Basicamente isso. Vai lá, dropou a cinza. O problema é encontrá-las. Aqueles insetos cabeludos. Inseto, sei lá o que é aquilo, meu. Moeda de ouro enferrujada. Invisível. Fragmento grande de titanita. Aqui tem um inimigo difícil. Eu sei que tem. E rapaz. Maledito! Ih, aqui tem mais invasão. Ó, já até trancou ali, ó. Aí. Oh, meu Deus! Socorro! Poxa vida. Ainda bem que esse camarada aqui é NPC, meu. Eu não vou. Nossa, olha o sangue que esse cara me tirou, meu Deus do céu! Ah, e você tem uma besta ainda, né, meu filho? Fala sério. Dark Souls é peleja, meu povo! Caramba! Ih! Ih, rapaz! Murakumo ainda me liberou ali um grande drop que é o Murakumo. Por favor, não volte mais e bem feito! É! Murakumo, belo drop, bela arma. O NPC foi trollado por si mesmo. Calabouço de Eritil. Rapaz, aqui eu vou para uma outra área, mano. Ih, adeus Pontífice Olivia. Definitivamente, galera, adeus, tá? Vou pegar outra área aqui. Pontífice Olivia vai ficar aí para uma outra ocasião, beleza? Por favor, não fiquem tristes comigo. Pule, rapaz. Você vive me trolando, cara. Seu bicho feio. Esse bicho aqui, cara, com cara de feto. Olha que coisa horrorosa. A primeira vez que eu vi esse bicho. Meu Deus. Confesso a vocês, tá? Me deu problema, me deu trabalho para dormir. Aqui, osso do regresso. Nossa, adeus, Pontífice Olivia. Eu cheguei aqui numa outra área, pessoal. Outra área.
Mas não tem problema não. Vambora. Isso aqui é Mimic? Isso aqui é Mimic. O que eu vou estar utilizando aqui com esse camarada aqui? Tá equipando aqui. Amuleto de caçador de mortos-vivos. Tirando esse itemzinho aqui, porque é um itemzinho raro. E o que nós temos aqui? Fragmento de Estus. É, muito bom, belo drop. Valeu muito a pena. Bom, vamos voltar e continuar essa peleja aqui. Por aqui. Certo. É assim, né? Muito bem. Aqui é o gigante. Vamos que vamos. Aqui, pessoal, tinha duas opções com essa terceira. Aquele portãozinho que está trancado bem ali na frente, tá? Vendo ali, ó. E também a gente estaria caindo por ali, onde tem aquela luz que está acesa ali, pegando aquele item e caindo bem embaixo, no meio ali, entre os braços do gigante. A gente ia acordar o gigante, ele ia bater em muitas coisas. Com certeza, um hit kill, a gente teria que pular ali embaixo, tá vendo? Pelejar, correr, papapá, passar por toda essa pontezinha fininha, caindo aos pedaços. E aí entrar nesse esgoto aqui, lindamente cheia de ratos. Eu acabei de dropar aqui uma picareta. É mole? Vamos que vamos. Ratópolis. Ixi. Oh, não, eu vou falecer. Parem. Ah, pelo amor de Deus, o game ele precisa facilitar nessas horas. Não tem nem como sair de um beco desse. Poxa. Aí complica, né? Vou correndo mesmo. O que eu já fiz antes, eu não preciso. Ah, fala sério. Ah, caraca, mano. É muita palhaçada, né? Pô, é muita palhaçada. Esse jogo aqui é um barato, galera. Não tem como ficar pior. Sai. O NPC foi ali, tudo numa boa. Me empurrou. Agora nem sei para que lado que eu tenho que ir, não é para cá. Bichinho, cê é feio, hein? Misericórdia.
Escama de titanita. Vamos correr. Pelo amor de Deus. Eu não vou nem pegar minhas alminhas ali. Qual é, Ratópolis? Saiam da minha frente. Por favor. Nossa. Ai, meu Deus. Ah, outro falecimento aqui. Pelo amor de Deus. Ah, pelo amor. Não acredito. Gente. Será que tem uma alavanca para poder abrir aquela porta desprezível? Não sei. É peleja, viu? É peleja. Não achem que é fácil porque não é. Definitivamente não é fácil. É isso. Sai, bicho! Credo! Pois as pessoas ainda pedem para eu fazer vídeo curtinho. Tem como? Não tem como, meu povo, não tem como. Preciso realmente encontrar a próxima fogueira. Está salvando a próxima área do jogo. Porque se eu ficar falecendo toda vez ali naqueles ratos, eu vou ter que voltar tudo isso. Seja o que Deus quiser. Caraca, esses ratinhos, eles têm um dano, meu. Mesmo falecendo em hit kill com um único hit, eles têm e juntos, né? Juntos causam um grande prejuízo. Quando o jogo faz isso. Monte de esterco, pelo amor de Deus. Palhaçada, né? Se eu tivesse vindo correndo para abrir essa porta, eu teria mais sucesso. Aqui tem um monte de item. É. Que área é essa? Pedra de dorso de dragão, belo drop. Que isso, meu filho? Como é que você veio até aqui?
Um elevador. Vamos lá. Tem um item ali, bom saber. Muito bom saber. Grande alma de guerreiro, não sei o quê. Que porta é essa? Tá, deixa eu voltar. Acredito que essa porta aí deva ser um atalho. Nada mais e nada menos que isso. Pessoal, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Certo, galera? Pô, aquele que ainda não forem inscritos no canal, por favor, deixe sua inscrição. Ative aí o sininho de notificação para estar recebendo todos os nossos vídeos e não estar perdendo nenhum. O que que tem aqui? Lâmina de raio. Belo milagre. Lá é uma outra área. Vamos lá. Aqui tem uns drops, tem muito drop aqui, mas eu não vou estar fazendo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Tudo bem, galera? O vídeo vai ficar muito. Ó, recomendo muito, tá? Essa área aqui. Essa área aqui tem muito drop, tem cinza, tem traje, tem arma também tem, tá? Porém, eu não vou ficar explorando ali, senão o vídeo vai ficar muito maior do que já está. Peço desculpas por isso, não foi intenção. Eu pretendia estar derrotando o Pontífice Olívia, mas aí eu fui, acabei indo e me metendo numa área na qual eu não planejava estar. Tudo bem? Então, capital profanada, vamos lá. Ô, meu irmão. Agora, pra lá que eu tenho que ir? É isso mesmo. Nada a ver com o que eu planejava no videozinho de hoje. Puxa vida. Meu Deus, fragmento de osso de morto-vivo, já é o segundozinho do vídeo de hoje. É. Esse fragmento de osso de morto-vivo, vocês vão lá para o Santuário do Elo de Fogo, queimam na fogueira e aí vocês vão aumentar ali, ó, o poder do frasco de Estus. O meu ali já está no mais 10. Não brinca. Cara, como que você mirou esse treco em mim? Meu Deus! Meu Deus, eu escorreguei? É, eu escorreguei. Apavorado, né, meu? Pra não ser atingido pelas bolotas de fogo daquele NPC lá longe. Confesso que eu mesmo gostaria de ter essa mira. Já que o chefe é aqui, deixa eu ver uma coisa rapidinho. Deixa eu ver se ao menos eu tenho uma arma para poder derrotar o chefe dessa área, que é a Espada da Tempestade. Tem. Deixa ela quietinha ali.
Eu vou equipar ela, deixar ela equipadinha. Já deixar ela equipada, né? Porque essa arma, a pessoa que não tem essa arma, ela só se dropa ela atrás do trono do boss. Então o que acontece? Você entra na arena, que bom, tá rolando, show de bola, vamos lá. A pessoa que não tem essa arma, a pessoa, ela entra na arena, olha que barato. Entra na arena, rola, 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 encontra a arma atrás do trono do chefe, equipa a arma, tem que equipar a arma, porque se você não equipar a arma, você não derrota o chefe. Vai vendo, olha só a peleja. Ó, daqui eu vejo a minha alminha lá embaixo. Aí ele também me viu, né? Ele também me viu. Meu Deus do céu! Caramba! Que habilidade é essa, meu filho? Olha outro ogro ali, outro ogro não. Será que troço é esse? É um demônio, né, meu? A garota corre. Não, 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 viva! Beleza, vivi. Sobrevivi. Deixa eu estar me curando aqui. Ah, qual é, rapaz? Essa bola de fogo extremamente forte, você me espetando com essa velinha. Pensei que aquela vela fosse item. Olá! Bora pro boss, né? Bora pro boss. O videozinho já está aqui há 58 minutos. Meu Deus do céu, que vídeo grande. Pessoal, peço desculpas por isso. Nossa, a personagem coitadinha da Kateri Carminati tá toda suja. Pessoal, muito obrigado aí. Deixe seu like, pessoal. Compartilhe o vídeo, não vou me despedir. Não sei nem por que que eu usei essa animação aqui agora. Me desejem sorte. Vamos lá então, galera. Vamos lá, que a batalha agora aqui com o chefe que não tem nada a ver com o Pontífice Olivia, galera. Puxa vida, desculpa, tá? Desculpa mesmo. É exatamente essa ventania que é o ponto fraco desse chefe. Entenderam? Eu vou estar tentando utilizar uma outra arma, que é a arma que do velho lobo. Olha, olha o dano que tira. Mal tira dano no chefe. O ponto fraco desse chefe é aquela espada. Então, entenderam? Deixa eu mostrar para vocês aqui também que o drop dela é bem ali. Olha. Não aparecer, né, mano? Tem essa. Viva! Falecer. A arminha dela tá logo ali, olha lá. Tu vai, dropa a arma, equipa a arma e aí vem lutar com o chefe. Olha só o tamanho da peleja. Meu Deus do céu, como é que os caras inventaram um troço desse? Um absurdo. Definitivamente é um absurdo.
O jogador, o player, que não sabe disso, meu Deus, cara, eu desistiria, tá? Eu assumo mesmo. Se eu não soubesse disso. E para descobrir isso? Caramba! Tá, você já me viu aí de baixo, né? Lá de baixo, quilômetros de distância. Fale sério. Definitivamente desnecessário. Um inimigo desse, extremamente forte com sua habilidade piromântica. Com dano de alcance longo. E sua habilidade de piromancia ainda faz curva. É mole, rapaz. Uma coisa dessa. Meus queridos. Olá. Bora, vambora, vambora. Que tá na hora, na hora, na hora. E vai ser derrotado! E derrotado! É menos um chefão aqui em Dark Souls 3 no canal! Cinzas de um Lorde e alma de Yorme, o gigante, pra vocês! Beleza, galera? Muito bom! Deixa eu estar aqui recuperando minhas míseras alminhas. Tá dropando aqui a espada da tempestade. Olha só isso. Governante da tempestade. A pessoa vem aqui, dropa a arma. Tem mó trabalhão de aperta options, vem aqui, papapá. Pô, mó loucura, galera. Mó loucura. Show de bola. Pessoal, vou ficando por aqui. Com certeza, né, irmão? Já deveria ter ficado há muito tempo. Vou ficando por aqui, galera. Muito obrigado por todos aqueles que apoiam os videozinhos aqui do canal. Tá? Até a próxima, pessoal. Muito obrigado mesmo. Falou aí e tchau.